Questão 2, letra B. Então, a letra B, ela tem os números, o número 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1. Na base 2. Então, eu quero transformar esse número aqui para a base 10. Então, vou seguir o mesmo padrão de comportamento que eu usei na letra A. Vou contar quantos números eu tenho aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, eu vou fazer a tabela de 2 elevado a 0 até 2 elevado a 10. Vamos lá, então. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512 e, por fim, 1024. Então, vou seguir o mesmo procedimento. Vou posicionar esse número aqui, no binário, abaixo dos números da tabela que eu acabei de colocar aqui. Então, vamos lá. 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1. E aí, o próximo passo é somar os valores da linha de cima aqui da tabela, cujo a linha de baixo tem o número 1. Então, vou ter 1024 mais 512 mais 64 mais 32 mais 8 mais 4 mais 1. Somando, eu vou ter 4 mais 2, 6. 6 mais 4, 10. 10 mais 2, 12. 12 mais 8, 20, 20 mais 4, 24, mais 1, 25. 1, 2. 2 mais 2, 4, e 1, 5. 5 e 6, 11. 11 e 3, 14. Vamos levar 1 aqui. Então, vou ter 1 mais 5, 6. E baixo 1 aqui. Então, eu tenho o número na base 10, que vai ser igual a 1.645 na base 10. Ok.